Olá, meus amigos e minhas amigas. Eu hoje estou aqui, gente, vim dar um orçamento. Encontrei aqui o nosso amigo aqui, Reginaldo. O nosso amigo Reginaldo. Ele é companheiro. Eu trabalho de frente, a minha obra de frente é dele. E eu quero mostrar o serviço. Aqui não foi eu que fiz. Essa obra aqui ele está fazendo. E eu achei interessante mostrar o trabalho dele. Até mesmo para dar uma ajuda. Se vocês verem o trabalho dele e gostar, eu vou deixar o telefone dele aí no vídeo, tá bom? Para vocês, caso quiser um tijolinho à vista, eu não trabalho com tijolinho à vista. Vou já mostrar lá em cima o que ele fez, ó. Foca lá para nós, ó. Ó, lá em cima o que ele fez aí, ó. Que legal. Eu mostro já de pertinho, tá bom? E aqui, gente, ele vai mostrar para nós o que é que ele vai fazer, o que é que ele tá fazendo aqui certinho, tá bom? Olha só, meus amigos, então aqui ele começou por aqui. Aqui ele bateu tudo prumo, certo? Bateu o prumo aqui, ele esticou duas linhas, ó. Uma linha para esse prumo aqui e outra linha, gente, para esse prumo aqui, ó, para ficar retinho, ó. Duas linhas, ó, foi de cima embaixo, elas vão correndo lá em cima, para vocês ver. E aqui, ó, ele colocou uma tábua aqui, ó. Colocou uma tábua aqui de fora a fora aqui, rente ao portão, ó. Rente ao portão de fora a fora, vou mostrar para vocês, ó. Olha só aqui, ó. Então ele colocou um sarrafo certinho, que vai o tijolo, ó. Parafusou tudinho ali, ó. De fora a fora, ó. E ele correu aqui para outra ponta. Já mediu certinho para esse tijolo dar certinho aqui, ó. Legal? Então aqui já fez com a amarração, ó. E o tijolo vai correr aqui, ó, certinho. Agora, Reginaldo, você vai me explicar direitinho o que é que você vai fazer. Porque ele vai usar aqui, gente. Ele comprou aqui o adesivo, adesivo, né? Aqui é o cupom de, ó. O cupom de que ele vai explicar o que ele vai fazer. Por quê? Porque esse tijolinho que ele vai pôr ali, ó, não pode ficar solto. Ok? Então aqui, ó, ele já começou aqui, pessoal, ó. Ele colocou a talbinha da largura da massa. Eu vou ficar um pouco mais de perto, vou mostrar pra vocês. Bom, pois agora, olha só, como eu falei aqui, ó. Isso aqui é a espessura da massa. Então ele vai correr aqui com essa amarração aqui, ó, certinho. Aqui ele colocou o sarrafo, ó, certinho no nível, na linha, certo? Para ser de acordo com a massa, para não entortar. E aqui, Reginaldo, você falou que vai usar aqui o cuponde, né? É, vai um ferro furado, né? Com cuponde aqui. No meio. É. Beleza, então isso é muito bom. Isso quer dizer que esse tijolinho não vai ficar solto. Após você tirar aqui essa tábua, aqui vai ficar retinho. Aqui embaixo não vai massa, né? Não vai massa, vai ficar só o tijolinho aqui embaixo. Não. E aqui vai um ferro aqui nessa. Cada junta de cada tijolo um ferrinho, né? É, em cima outro batido mesmo. E aqui em cima outro. Então tá beleza, gente. Então ele vai furar aqui uns buraquinhos pra mostrar pra vocês como é que vai ser. Eu hoje não tô trabalhando. Eu hoje vim dar aqui um orçamento. E esse rapaz é meu amigo, trabalha aqui vizinho a gente. E eu tô dando aqui uma força pra ele. Aí aqui vai bater esse ferro aqui com componde. Já tá todo furado já. Vai vir com componde e vai bater ele aqui, ó. Entendeu? Isso. Aí no caso aqui, ó. Ele fez toda a paginação aqui, ó. Ó, toda a paginação para ele saber onde vai os tijolinhos. Aí, ó, em cada tijolinho desse aqui, ele vai fazer um risquinho com lápis para quando ele for pôr, ele não fugir da paginação. Isso. Ok? Então, ó, tudo legal ali, ó. Vou mostrar para vocês o que é que ele fez aqui em cima. Olha aí, ó. Aqui em cima, ó, você furou os buracos aqui, né? É, para bater aqui o ferro. Aqui vai o buraco, o ferrinho vai aqui, né? Isso. Ó, esse ferrinho vai aqui, ó. Ferrinho vai aqui e aqui no meio, ó, também, ó, vai um ferrinho aqui, ó, com cuponte. Esse ferro vai entrar todinho aqui, ó. Em cada tijolo aqui, ó, ele já marcou aqui, ó. Em cada tijolo vai um ferro e depois vai a barra de ferro aqui em cima, de fora a fora. Ele vai pro agora, ó. Vai uma barra de ferro aqui em cima, todinha aqui, na massa, né? Isso. Aqui, ó. E esse ferro vai aqui por baixo, aqui, ó. Aqui por baixo vai um ferro e aqui por cima vai outro, onde já tá marcado aqui, ó. Tá marcado aqui certinho. Pra quê? Pra segurar a primeira fileira. Não é isso, Reginaldo? Isso, é. Depois é só tirar a tábua e já era. Beleza, então tá bom. Olha só, então aqui ele já pegou, fez a perfuração. Bonitinho, vai passar um pincel pra tirar aqui todo o pó, certo? Aqui ele já soprou dentro lá com a mangueirinha, certo? Tirou, certo? Olha aí, ó. Então aqui, ó. Aqui, ó. Furou certinho aqui, ó. Deu uma foguinha pra poder o cuponde, né? Então agora vai pôr o cuponde. Pronto.
bateu mais. Ó, já colocou um, certo? Isso. Isso. Só foi bater. Aí vai ser amarrado aqui. Calma aí, aí você fala. Tá, agora nós vamos mostrar ali o serviço que ele já fez aqui em cima, tá bom? Olha só, meus caras, então isso aqui é o serviço que ele fez. Ele colocou os tijolos aqui, ó. Colocou aqui, passou, lixou tudinho. Passou resina, então ficou legal aqui. Esse telhado também foi ele que fez tudo junto aqui, ó. Então ficou, colocou ali uma lâmpada colonial, ok? Colocou as tomadas, gente, tudo bonitinho, ó. Então esse é o trabalho do meu amigo aí que eu tô mostrando para ele. Mostrando para se vocês tiverem algum serviço em tijolo à vista, eu não faço esse tipo de trabalho. Por isso que eu tô mostrando. Se vocês querem, então o serviço dele é esse aqui, gente. Esse aqui ficou perfeito, tá bom? Ali é o outro lado, ó. Ok? Aqui, ó. É o outro lado. Aqui eu vou mostrar para vocês pro lado da rua aqui, ó. Ele colocou essas madeiras aqui, ó. As madeiras aqui ele lixou tudinho. Passou... Isso aqui foi verniz? Pode mostrar lá o que você está fazendo lá. Foi passar uma seladora, né? Primeiro isso. Foi lixar tudo bonitinho, depois passou uma seladora e depois deu o verniz. Olha, gente, essa aí é a situação do pedreiro. Usa óculos, luva, mas na hora que vai cortar o tijolinho, suja mesmo a roupa, viu? Não tem jeito. Entendeu? Não tem jeito. Ali a bota ali, ó. É. Tudo sujo, ó. Eu tô limpinho, ó, porque eu não tô fazendo nada hoje. Tá sabe? Passeando, né? É. O pedreiro tá na obra assim, sujo mesmo. Mesmo que use IPI, gente. Então é isso aqui, ó. Ok. Esse porcelanato também foi, ele colocou aqui, ó. Bonitão, certo? Olha só aqui, ó. Eu tô mostrando, gente, o serviço que ele fez aqui. Então aqui tá legal. Então esse aqui é a área que ele fez aqui. O dono permitiu que ele filmasse, tá bom? Aí não tá filmando nada sem permissão do dono aí. Aqui eu tô fazendo pra quê? Pra mostrar pra você o trabalho dele. Se você tiver o, como é que diz, interesse, ele vai falar pra vocês agora ali, ó. Então, galera, aí o meu WhatsApp aí é 981-773891. Oh, beleza. Estamos aí, qualquer coisa aí, estamos na área aí. Tá bom, o rapaz trabalha bem, certo? Senão não estaria indicando. Então, Zé, esse piso aqui, ele é um piso muito penado. Eu tenho que colocar tudo com um clipe desregalador, dividido sem medida no meio. Então, cada meio dia, você tem que colocar dois clipes com duas cunhas para ele chegar. Então, se você olhar, ele não tem ressalto, ele ficou o piso bem certinho, a junta. Isso aí e... quer dizer que você usou duas cunhas. Duas cunhas, né? Aqui. Isso. Você usou no, perto dos cantos? É, e duas aqui, ó. Isso, usou. Quer dizer que você usou aí. Além de duas aqui, eu usei mais duas no meio. Isso, então você usou aí quatro cunhas, em, né? É, na extensão dele aqui foi usado quatro cunhas. Isso. Aí ele chega certinho na isso. Cachorro tá latindo aí, gente, mas é assim mesmo. Então é assim, quer dizer que as cunhas pra você foi sensacional. Beleza, beleza. Então tá bom. E o piso não tem ressalto, fica todo certinho, todo bonitinho aí. Então isso aí, gente, comprova que as cunhas, eu não usei cunha, eu não tenho piso usando cunha, mas comprova que se usar a cunha, diz ele que aqui no meio, esse piso tinha ele era empenado, meio empenado, e ele chegou com as cunhas, então ficou legal. Fica muito bom. Olha só, meus amigos, então aqui, ó. Vou jogar aqui uma moeda e vamos ver se o piso do rapaz tá legal, ó. Então tá bom, hein? Olha só, gente, os encaixes aqui das vigas, como é que foi feito, ó. Entendeu? Ó, pelo menos aqui esse serviço que ele fez ficou show de bola, ó. Tudo bonitinho aqui em cima, ele parafusou ali bonitinho, ó. Lá tudo parafusado, correu lá, ó. Ó os cortes lá, gente, aí, ó. Os cortes, tudo perfeito. Eu achei show de bola, gente. Por isso que eu fiz aqui um vídeo para ajudar o rapaz, porque é meu. É, ajudar o rapaz. É gente fina, gente legal. Então, eu achei que ele merecia que eu indicar o serviço dele, até mesmo porque eu não trabalho com esse tipo de serviço. Aí, como ele trabalha, gente, eu quero dar aqui uma força para ele. Aproveitar aí, que às vezes pessoas me chamam para trabalhar e eu não sei fazer esse serviço. Meus amigos, ficamos por aqui, gente. Se caso gostou do serviço do nosso amigo, vocês moram aqui em São Paulo.
quiser ligar para ele, um orçamento sem compromisso, se não for muito longe de onde ele mora, mas aí vai dele. É só ligar para ele, o telefone dele ele deixou aí, tá bom? Então, tchau, tchau, um abraço, até o próximo vídeo, gente. Fui, tchau, tchau.